Salve, galera, tamo junto aí. Fortalece a amizade, se inscreve no canal, deixa seu like. Sherry Seller. Se seu vidro tá assim, não só pro Seller, né? Mas pra todos os carros aí, ó. Ó, escuta o barulhinho do vidro. Escutou? Isso aqui é o seguinte. A engrenagem do seu vidro tá danificada. Só desmontar tudo, comprar uma engrenagem nova e trocar. Engrenagem do Seller, motorzinho Mabush. Vende na Shopee e vende no Mercado Livre. Compra onde ficar melhor pra você. Tamo junto, forte abraço, boas manutenções pra todos.